Acho que é a época de da flor. Tão lindo. Estradinha aqui à noite deve ser um breu. O que, que era aquele pesqueiro? Não, mais pra frente. Pra mim era ali, amor. Não, é mais pra frente que ela. Olha que bonita aquela montanha. Meu Deus, que mais tem aqui? Cachorro na rua, hein? A árvore bem no meio da rua, você viu? Essa aqui é estreita. Essa descida, né? Essa é. Olha, perigo. Lá no fundo tá tudo acinzentado. Jesus. Ai, ai. Essa árvore. Olha o lago. Olha o lago bonito. Deve ser um pesqueiro. Caramba, que bonito, hein? Ó. Pesqueiro. Bonito, hein? Ou é pesqueiro? É, é propriedade particular, mas olha que bonito. Hein? É. Tipo uma fazenda. Uma pessoa andando assim, né? É. Da hora. Olha aquela casa lá em cima. O que estão fazendo, né? Nossa, coisa mais linda. Enorme. Aqui também, ó. Aqui é tipo de um aras. É um aras também. Eles trazem os cavalos pra amansar. É. Tipo interiorzinho, né?